Isso aqui é uma ginástica pra você, Lilia. Eu faço, moça. Chewy! Where's Chewy? Hey, Chewy! Chewy! I was filming you! Ai, vovô, não! Cuidado, se você cair, você vaza! I'm gonna go inside! Se você cair, você vaza! Cuidado! Vamos, Chewy! Um, dois, vai! Mas nós vamos comer dentro mesmo? Eu vou arrumar meu cabelo então. Chewy, não! You want to play, but leave her alone. Ele pula, moça, ele pula, não sei. Chewy, leave it. Você vai falar, não? Where? Não! Ai, Mari! Nossa, já deu. Ai, que gostoso. Chewy, stop it. Chewy went on again. Ah, Chewy. Chewy, come out. Ah, this is... This is so funny. He thinks the trampoline went on again. He keeps on jumping.